I would do anything just to get you back again. I would do anything at all. I know I'm not innocent. You deserve a better man. But let me just hold your hand once more. Ooh, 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 I wanna take you out. Ooh, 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 show you what I'm all about. Ooh, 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 make up for what we lost. Tonight is the night that we're gonna fall in love. Fala galera, Tony Games BR na área, tudo bem com vocês rapaziada? Tô de volta aqui com mais um episódio da nossa Master League com o Wolverhampton. Já vai deixando aquele like, se você não for inscrito, se inscreva e também ative o sininho para receber as notificações dos novos vídeos. Então, rapaziada, bora aqui dar uma olhada nesse próximo episódio da Master League aqui. A gente contratou o Renato Sanches e já contratamos também o Kai Havertz. E agora, vocês pediram muito e vamos atrás de Anderson Talisca. O cara tá de graça, porque não tem o time que ele joga na China aqui no Pro Evolution Soccer. Então vamos contratar um cara aqui pro Wolverhampton. Inclusive teve um bafafá aí durante a janela de transferências que ele ia pro Wolves, né? Mas acabou depois não indo e foi pra China. Então vamos atrás do moleque aqui e contratar o Talisca. Vamos pegar aqui o Talisquita então, rapaziada. 83 de over, 24 anos. Vamos iniciar as negociações. O cara ganha 3 milhões e meio de salário. Vamos lá, Talisca. Vamos lá. 2 horas, hein? Caramba, mano. Mas vamos lá, né? Podia comer menos horas, mas fazer o quê? Vamos atrás do Talisca então, rapaziada. Vai ser uma bela adição pra nossa equipe. Ó, já foi pra 11 já. Vamos correr. Houve uma atualização nas transferências de Talisca, então bora agilizar essa parada logo. Vamos lá. Vamos ver aqui, Talisca. Pera aí, ele ganha 3.595.000 e nós temos 3.805.000 de salário. É, a gente vai ficar zerado de salário, rapaziada, contratando o Talisca, mas também vai ser uma ótima contratação e não vamos precisar contratar mais ninguém, a não ser que a gente venda alguém, beleza? Então bora aceitar aqui o Talisquita como nosso novo reforço, terceiro e provavelmente último reforço nosso. Tá aí, agora a gente tá com um orçamento de 18 milhões e só 200 mil de salário, dá pra contratar ninguém com salário, hein? Não tem aquela parada do FIFA de você ajustar os salários aqui não, rapaziada. Recebemos uma proposta pelo Ibanks Landel dos Santos. É um cara que eu não vou utilizar aqui na equipe, tem um over baixo. Então bora aceitar aqui a proposta do Santos, tá? Eu acredito que não seja um valor aí suficiente pra gente contratar mais ninguém, mas vale a pena já vender o cara aqui pra equipe do Santos, tá? Ó, 66 de over. Tchau, Ibanks. Tchau, Ibanks. Vai com Deus pro Santos. Recebemos agora uma proposta pelo Norris, lá do Reading FC. Também é um cara que eu não vou utilizar aqui na equipe. Então, rapaziada, vou ter que aceitar aqui e vender o Norris, tá bom? Vamos dar uma olhada quanto é que o Reading vai pagar. 754 mil é um goleiro que eu não vou utilizar. É o meu terceiro goleiro. Então, bora aceitar e juntar um pouco mais de dinheiro de salário aqui. Ó lá, estamos com 1 milhão de salário e 20 milhões para transferência. Faltando 2 horas para encerrar a janela, não vai dar para trazer mais ninguém realmente. Recebi uma oferta pelo Gibbs White, rapaziada. O Mets quer pagar 420 mil. É um cara que eu não vou utilizar na equipe, então vou aceitar também a venda dele, beleza? Estamos com 1 milhão de salário e 20 milhões de transferência. Continua a mesma coisa. E se encerrou a janela, acabou. Trouxemos 3 reforços, Renato Sanches, Kai Havertz e também o Anderson Talisca. E o elenco nosso tá fechado, pelo menos para esse começo de temporada. E eu acredito sim que a gente consegue pegar uma vaga para a Liga Europa, hein? Vamos batalhar na Premier League que o Wolverhampton vai conseguir pegar uma vaga pelo menos para a Liga Europa, rapaziada. E aí tá o time do mês da Premier League. Vamos ver, tem 2 jogadores nossos. Jimenez e Hazard lá na frente. Eriksen, Elionussi, Max Meyer, Mkhitaryan no meio campo. Daí lá na zaga, lá na parte defensiva, né? Nós temos o Johnny Castro na nossa equipe, o Azpilicueta, o Tarkovski, o Kyle Walker e o Alisson do Liverpool. Talisca subiu de over para 84 e o Graham subiu de over para 69. O Talisca nem jogou e já subiu de over, cara. Pelo amor de Deus, valeu Talisca. Começou bem aqui na equipe dos Wolves. Vamos jogar agora contra o Newcastle, rapaziada, pela Premier League novamente. Vamos jogar fora de casa, molecada. Vamos jogar fora de casa. É, eu esqueci de colocar o Talisca na equipe, mano. Vamos arrumar essa equipe aqui, pô.
João Moutinho vai ficar reserva, rapaziada, não tem o que fazer, porque o Rubem Neves é nosso capitão. Eu não vou deixar o Rubem Neves de reserva. Mas eu vou levar o João Moutinho, sim, para o nosso banco. Vamos ver o que eu vou fazer aqui, ó. Vamos mandar o João Moutinho. Eu acho que eu vou tirar o Iorfa dali, cara. Porque eu preciso colocar... É, tá, daí fica 3 mil campistas, eu tiro o Sais. E vou ficar com dois atacantes no banco de reservas. O Léo Bonatini e o Cavaleiro. Se bem que o Helder Costa é 77, mano. E então talvez o Helder Costa seja melhor do que o Ivan Cavaleiro no banco de reservas, hein? Vamos tacar o Helder Costa aqui, molecada. Ivan Cavaleiro aí fica pra uma próxima rodada. Então, ó, bora enfrentar o Newcastle. Olha o Talisca! Mano, ele tá usando a 13, eu esqueci de alterar o número dele. E no peça só pode alterar o número durante a janela de transferências. Então vamos ter que ficar com a 13 no Talisca até o meio da temporada, rapaziada. Então já aproveita e indica também nos comentários um número pro Anderson Talisca, beleza? Bola rolando pro primeiro tempo, vamos lá, Wolves! Vamos lá, vamos lá, vamos lá, boa! Gira, gira, gira! Maluco, que defesaça do Dubravka. Esse Raul Jiménez, esse mexicano, joga muito, cara. Nunca tinha jogado com ele e tô gostando pra caramba. Se liga na paulada, defesaça do goleiro do Newcastle. Vamos lá, aparece alguém aqui no meio, aparece alguém. Isso! Vamos lá, mano. Bate travado, velho. Olha o Kennedy tentando passar por trás. Boa, Bolly. Esse Bolly é um baita de um zagueirão, cara. Que é isso? Você é louco, parecia o Craque Neto falando agora. É um baita de um zagueiro. Vai em cima, vai em cima. Boa, bateu o Jiménez. Gol, gol, gol. Jiménez. Gol, rapaziada. O mexicano matador, cara. Tinha o português matador, agora é o mexicano matador. Olha, que cagada da zaga. Traoré muito bem posicionado. E paulado de primeira de Jiménez. Olha lá, ó. Chutão de primeira, coisa maravilhosa. Golaço. Artilheirão, né? Artilheiro. Passa alguém, boa. Vai Jiménez, faz mais um, moleque. Nossa, o maluco travou na hora, meu irmão. Olha o Kennedy. Nossa, mano, passou nas costas. Não deixa bater, não. Mano, ainda bem que o Bolly tava na frente do Muto e conseguiu travar. Mano, o Bolly é muito bom na zaga. Tô gostando do nosso xerifão, hein? Olha lá o Kennedy passando na velocidade e os caras chegaram com perigo. Tem que ficar esperto. Afasta, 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 afasta. Boa, Rui Patrício. Vamos lá, juizão. Vai acabar o primeiro tempo. Fim de primeiro tempo, rapaziada. 1-0. Gol de Jiménez, o nosso artilheiraço. Cara, 5 gols já na Premier League e o cara tá marcando gol pra caramba. Rapaziada, vamos dar uma olhada aqui. Meu, esqueci de ver as setinhas no começo da partida, velho. Vou ter que tirar o Talisca e o Rubem Neves, que os dois estão mortos ali de cansaço. E olha isso, tá o Dendonker, o Doherty, o Rui Patrício, tudo com seta ruim, mano. João Moutinho entrou, Renatito Sanches vai estrear também e o Kai Havertz vai completar aí o trio de meio campo. Olha o Newcastle, rapaziada. Meu Deus do céu, Rondon. Olha o Rondon passando no meio, pelo amor de Deus. Não deixa. Na trave. Tira daí. Nossa, mano. Não acredito. Que sorte do Salomão Rondon, meus amigos. A bola bateu na trave e voltou no pé do atacante do Newcastle. Se liga nesse replay, ó. Tem gente que tem sorte, né? Não adianta, né? Ó, na trave. Tabelinha com a trave, né, Rondon? Tabelinha. Vamos, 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 vamos. Tem que fazer o segundo. Isso, manda na área. Vai lá, alguém, pelo amor de Deus. Dubravka de novo. De novo, Shelby, tira, pelo amor de Deus. Desse jeito, nossa, eu tô arriscando demais tirando assim, hein. Fim de jogo, rapaziada. 1-1. Gol de Jiménez ao Renatito Sanches aí. Tá com a face da hora, tá bonitão aí. Levamos um empate, infelizmente, no segundo tempo do Rondon. Fez uma tabela com a trave, mas futebol é assim, né, molecada? Foram 3 chutes do lado do Newcastle contra 6 chutes do lado do Wolverhampton. O importante é que pelo menos não perdemos fora de casa, tá?
isso que foi importante. Melhor jogador da partida foi Rondon com a nota 7,5, molecada. E a tabela está assim, Liverpool continua liderando com 9 pontos, nós estamos na vice-liderança com 7. Os caras já marcaram 9 gols em 3 partidas, hein? Que ataque em Liverpool, que é isso, rapaz? Próxima rodada é contra o Crystal Palace, quinta rodada da Premier League, molecada. Arrumei o time agora, para não ter que ficar arrumando todo o jogo, colocar o Talisca e mudar o banco de reservas, tá? Talisca tá com a seta pra baixo, vai entrar então o Kai Havertz, beleza? O resto tá todo mundo muito bem, todo mundo muito bom. Então, ó, vou dar uma olhada no uniforme só. O Crystal Palace vai jogar de branco, mano. Vamos lá, Wolves. Partida contra o Crystal Palace, vamos jogar em casa. Vamos lá, Wolves, empatamos a última, temos que vencer essa próxima partida aqui, hein? Vamos lá, bola rolando. Corre, Diogo Jota, isso, moleque. Manda essa bola na área. Boa, menino. Vai sobrar, bate, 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 bate. Gol, gol, gol! Kai Havertz! Maluco, que poderaça da zaga. O importante é a esperteza de Kai Havertz, rapaziada. Logo começou, aliás, mal começou o jogo, já estamos fazendo 1-0, Kai Havertz. Diogo Jota primeiro muito ligeiro, mandando um belo cruzamento na área. Olha a embananada da zaga. E ainda o Kai Havertz mandou embaixo das pernas do goleiro. Cuidado com os caras. Ixi, que passe horroroso, meu irmão. Continua assim, continua assim. Olha que o Wilfried Zaha. O cara é perigoso, o Zaha é um cara que eu queria ver que nem a nossa equipe, hein, rapaziada. De novo o maluco saiu sozinho com bola e tudo, cara. Vamos lá, rapaziada, tem que passar alguém aqui, tem que passar alguém, ó. Boa, Diogo Jota. Isso! Ah, meu Deus do céu, faz, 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 faz. Gol, gol, gol! Diogo Jota! O nosso camisa 18 iniciou a jogada, fez uma tabelinha ali com o Jiménez. E mandou o dele pro fundo das redes. Eu achei que o zagueiro ia conseguir tirar nessa hora. Mas Diogo Jota foi brigador e fez o segundo. Olha o Van Aanholt passando na velocidade. Vai, Bolle, vai, Bolle. Ih, meu Deus do céu. Caramba. Olha o Van Aanholt. Nossa, seu Schlupp ali. Tira. Olha que isso, mano. Tira a bola daí. O cara tá fazendo muita graça. Afasta, afasta, afasta. Maluco. Milivojevic ali. Que é isso, hein, rapaz. Mandando um bikeio ali, bike mais voleio. Tu tá me tirando, mano? Queria marcar um gol desse já na minha equipe. Ó lá, ó. Se liga no bikeio aí. Vamos, deve ser o último ataque, ó. Boa! Passando. Ah, mano. Vai, boa, deu certo. Não deu certo do jeito que eu queria passar, mas pelo menos o Jiménez conseguiu chutar. Deve ser o último lance. Quem sabe dá pra dar mais um chute. Ai, que passe horroroso, mano. Fim de primeiro tempo, rapaziada. 2-0. Gols de Kai Havertz e também Diogo Jota. Nosso time tá jogando bem e, por enquanto, garantindo 3 pontinhos ainda no primeiro tempo, hein? Vamos tentar ampliar esse placar no segundo. Falta para o Crystal Palace. Tá longe, mas tem que ficar esperto porque eles vão mandar na área pro Benteke, ó. Certeza. Afasta. Boa! Vamos lá, Neves. Sobe alguém muito alta, cara. Tá saindo aí então o Rubem Neves, o Adama Traoré, entrando Helder Costa e também Renato Sanches. Olha o Schlupp, afasta, boa, tira daí, tira. Olha o Zaha correndo, mano. Tira daí, molecada, bobeia não. Vamos lá, rapaziada, vamos lá, corta aqui, ó. Boa, mandou lá na... Bate de primeira, moleque! Rapaz, que paulada do Doherty, meu irmão. Manda na área, Diogo Jota. Boa, boa, boa. De novo, goleirão. Olha o Zaha, molecada. Pelo amor de Deus. Não deixa. Benteke, o cara é matador. Meu Deus do céu. Os caras estão tentando arranjar um espacinho aqui. Meu Renato Sanches está em cima, ó. Boa, Renato. Errei logo em seguida, mas pelo menos recuperei de novo, ó. Contra-ataque. Contra-ataque. Vamos lá, Jiménez. Nossa, deixou o saco no chão. Manda ali na ponta. O Eder Costa está sozinho, ó. Não, não é para trás, mano. Nossa, tá impedido. Ah, maluco. Não foi pra ele que eu passei, cara. Eu juro por Deus que eu passei pra cima.
Vamos lá de novo. Boa. Vai, Helder Costa. Faz o seu, moleque. Nossa, mano. Passou do lado o chute do camisa 10. Tá acabando. Fim de jogo. 2-0. Mais uma vitória na Premier League, rapaziada. Nosso time tá jogando bem, graças a Deus. E conseguimos chegar à terceira vitória na Premier League. Diogo Jota deixou dele. Kai Havertz também. Valeu, rapaziada. A Alcateia aqui tá cada dia mais forte, hein? O Wolves vem pra brigar aí, pelo menos por uma vaguinha na Liga Europa. Foram 6 chutes do nosso lado contra 1 chute do Crystal Palace. E vou falar pra vocês, os caras erraram passe pra caramba. O que que eles mandavam a bola pra lateral, molecada? Melhor jogador, Diogo Jota. Parabéns, mano. E a tabela ficou desse jeito. O Liverpool não sabe o que é uma derrota. Venceu aí os 4 jogos. Nós vencemos 3, empatamos 1. Então estamos com 10 pontos, mantendo ainda a vice-liderança e o Southampton na terceira colocação, hein? Tá bom, tá disputado isso daqui, hein? Os últimos são Fulham, Newcastle, Watford e também o Cardiff City. O Arsenal tá mal também. Molecada, chegou a hora de escolher o meu jogador favorito, beleza? Eu tenho 3 indicações aqui pra vocês. O nosso xerifão, o Bolly, zagueiro. Também o Rubem Neves, nosso querido capitão e meio campista. E por último, o Jiménez, artilheiro, matador, mexicano matador. Então, ó, temos esses 3 jogadores pra vocês me ajudarem a escolher quem que vai ser o meu jogador favorito, beleza? Então coloca nos comentários Jiménez, Rubem Neves ou então Bolly. O mais votado, o que tiver lá nos top comments, vai ser o meu jogador favorito da temporada. Valeu por todo mundo que tá assistindo. Continue compartilhando, continue deixando like pra série continuar nessa boa vibe que tá, nessas boas visualizações e nos likes, beleza? Tá um começo ótimo de série. Valeu todo mundo que tá assistindo. Tamo junto. Falou!